Olá, eu sou o Rui Aguiar e bem-vindos a mais uma emissão do New News. Bem, esta câmara tem números tão altos que eu vou pedir à minha equipa que coloque os números no ecrã. A nova câmara Lightroom Cinema tem uns incríveis 755 megapixels, 16 stops de alcance dinâmico e filma até 300 frames por segundo. E necessita de um servidor cheio de discos para gravar e processar as filmagens gravadas em RAW. Toma, compra uma para mim e aproveita e compra logo outra para ti. E se o seu animal também pudesse tirar fotos? Já existem acessórios da GoPro para animais, mas alguém se lembrou de pegar nessa ideia e levá-lo ao próximo nível. Chama-se Posting Tail. Tira fotos sempre que o cão abana a cauda e publica automaticamente no Facebook. Tirei no botão, tira então! O projeto Impossible lançou a sua primeira câmara, a iOne. Uma câmara analógica que utiliza películas 600, mas renovada com um toque de tecnologia e design. Com um ring flash, bateria recarregável por USB e Bluetooth para ligação ao smartphone, será lançada em maio com um preço aproximado de $300. Como é que eu passo as fotografias para o telemóvel? É aqui? Como é que eu escolho as fotos agora? Um turista ia sendo decapitado a tirar uma foto a um avião. Existem pessoas que tentam de tudo para ter uma boa foto. E infelizmente existem umas que se colocam em situações de risco para eles e para os outros. A Hasselblad anunciou uma nova câmara, a H6D 100C. Uma câmara de médio formato, de 100 megapixels, capaz de filmar um vídeo de 4K em RAW, tornando-se uma concorrente direta com a Arri, a Red ou a Sony. Já está disponível para pré-encomenda com um preço de 28.900 euros. Já trouxeste a Lightro? Não. Espera aí, então toma lá uns trocos, traz uma destas aqui, se faz favor. Olha, traz outra, traz duas, pode ser com uma avaria. As corridas de drones estão prestes a tornar-se mais acessíveis. A marca RotorX dispõe de um drone veloz com controle de vídeo abaixo dos $500. Pode já vir todo completamente montado ou num kit com instruções fáceis de montar. Estão prontos para aprender mais sobre fotografia e vídeo? É porque vem aí a Dica da Semana. Olá a todos. Nesta Dica da Semana vamos falar sobre disparadores. Pode utilizar um disparador simples, como é o habitual utilizado nos disparadores, em que apenas permite disparar a fotografia e controlar o bulb, clicando um pouco mais para a frente e depois voltando para trás. Ou pode utilizar um disparador um pouco mais complexo, por um preço muito semelhante, como o caso do Trigger Trap. Este Trigger Trap basicamente é um cabo que permite adicionar muito mais funções de disparador ao seu smartphone e controlando assim a câmara. Tem funções de apenas disparar o bulb como um disparador normal, mas também tem sensores em que permite fazer time-lapse, fazer disparar através de som, fotografias HDR em time-lapse, poder utilizar outro telemóvel para controlar o disparador principal e tem calculadoras solar e ND. Trata-se, portanto, de uma solução muito em conta que permite adicionar funções muito boas ao seu telemóvel e assim escusa de andar com um disparador simples atrás. Que tal um desafio? Nós temos um para si com o New Desafio da Semana. Olá a todos. Bem-vindos ao New Desafio da Semana. Queremos agradecer as participações de todos vós no último tema. Foi incrível como algumas fotos captaram perfeitamente o tema escolhido. Queremos também agradecer a todos as suas participações, o seu interesse. O grupo tem estado a aumentar, as fotografias têm estado a aumentar também de nível e também a tentar captar o conceito, o que é muito bom. E claro, como não podia deixar de ser, esta semana trazemos mais um tema para o desafiar. E qual é o tema? Urgência. Pois vamos ver o que é que consegue fazer com este tema que lhe trazemos. É um desafio e é um desafio semanal para que você não esqueça a sua câmara lá no canto e possa sair à rua e fotografar algo que tenha a ver com este desafio. Portanto, não se esqueça, esta semana até à próxima sexta-feira poderá colocar fotografias com o tema urgência. Mas agora vamos dar uma olhadela nas fotos da semana passada. Ok,
O tema dessa semana foi lançado. E já sabem, contamos com as vossas fotos inspiradoras e sensacionais. Trazemos para vocês um novo segmento. Saber um pouco mais. Falamos mais em pormenor sobre novas tecnologias e temas técnicos. Emitimos todas as semanas em direto e postamos no Facebook e no YouTube para que nos possam seguir. Todas as notícias e rumores falados no Niob News podem ser encontrados na descrição em baixo. Vemo-nos então na próxima sexta-feira. Niob News, tudo sobre fotografia e vídeo. A Hasselblad. Beca, vem aqui, Beca! Vem, Beca, vem! Desculpa. Isso. Dar cabo desta porcaria toda.